É, rapaziada, acabou o cupom DOG30, DOG31, 32, acabou tudo. Porque agora é só o cupom DOG, parceiro, sem limite de uso, ou seja, você pode utilizar o cupom DOG, tudo maiúsculo, quantas vezes quiser, depositando por cartão de crédito, boleto, skins e outros meios, e o único problema é que não dá mais 25% de bônus, né? Aí eu fico chateado. Mentira, chateado caramba, mano. Ele dá 35% de bônus, 10% a mais aí, de graça. Então, depositando 100 dólares, por exemplo, você vai ganhar 35 dólares de graça, que dá pra abrir caixa pra caramba. Utilizem o cupom DOG e já comecem profitando, além de participarem dos sorteios que vem por aí. E agora vai ser só sorteio da hora, parceiro. Canal Cachorro 1337. Hoje, rapaziada, mais um vídeo aqui do Montando Inventário, Katowice. Aqui, na real, eu não tô mais com aquele intuito de montar um inventário Katowice só com skins de Katowice 2014, não. Eu quero montar um inventário legal, um inventário raro, com facas, com floats raros e patterns raros e AWPs legais, com adesivos raros, enfim. Quero ter um inventário top, mano. Quero ter um inventário top. E hoje eu consegui uma skin de USP super rara, muito top, com do adesivo mais caro do mundo, né, que no caso é o iBuy Power, um adesivo de mais de 60 mil reais, e é uma USP única no mundo, não é duplicada, e é uma USP que eu já tinha a irmã dela. Eu vou explicar aqui, não tem muita enrolação, que vocês já viram no começo do vídeo. Bem, acho que vocês conhecem aqui, né, a minha USP Guardian Factory Stat Track com dois Titans. O que que é o Titan? O Titan é esse adesivo azul que tá na parte de trás, eu tenho dois, cada adesivo desse vale aí mais ou menos 8 a 10 mil dólares. É o segundo adesivo mais caro do CSGO, né? Pra vocês terem ideia, hoje no mundo existem cerca de 107 Titans holográficos. Ivox Power. Por que Ivox Power? Porque ela tem um adesivo da Vox Hammer, que é um adesivo muito caro, também vale em torno de 4 mil dólares. E um iBuy Power, que nada mais é do que o adesivo mais caro do mundo. Um adesivo de mais de 60 mil reais, tá ligado? Esse adesivo é muito caro. É tipo 12 mil dólares. Fora que, mesmo que você tenha 12 mil dólares, vai ser difícil você conseguir comprar um. Quem tem, não vende. Porque sabe que ele vai valorizar. Por que ele vai valorizar? Bem, a quantidade que existem hoje iBuy Powers no mundo dificilmente aumentará, que a cápsula desse adesivo é muito cara, né? Custa mais de 3 mil dólares. Então quem tem a cápsula normalmente não abre, né? Normalmente vende ou guarda pra valorizar. E sempre tem um chinês maluco que vai e pega um adesivo desse e cola em alguma skin. Então, a cada ano que passa, o número de iBuy Powers que existem no mundo diminui. Então a cada ano que passa, existem menos iBuy Powers holográficos de Katowice 2014 no mundo, né? Cada ano que passa, as pessoas querem mais esse adesivo, cada ano que passa ele fica mais caro. Não só ele solto valoriza, como também as skins, né, as armas que possuem esse adesivo colado. Então é por isso que vale a pena você, né, ter skins aí com esses adesivos, né, cara? E esse daqui, mano, é fenomenal, porque é uma P2000 Factory New com dois adesivos super caros, dois adesivos holográficos colados numa posição muito boa, né, que é na parte de cima, onde fica mais visível. E agora, rapaziada, eu adquiri também essa USPzinha, mano. Eu não vou nem fazer muito suspense, porque vocês já viram no começo do vídeo. É uma outra USP Guardian Factory Stat Track. Não tem dois Titans, mas possui dois iBuy Powers, rapaziada. Mano, é isso. Não tem muito o que falar. Fenomenal, cara. Dois adesivos de 60 mil reais. Eu tenho, tipo, 120 mil reais aqui em adesivos. Obviamente que a skin não vale isso, né? O adesivo, quando é colado numa arma, ele perde, pô, muito do valor. Às vezes, mais de 90%. Mas essa USPzinha aqui está avaliada em pelo menos 10 mil reais, né? Uma USPzinha Guardian, cara. Tipo, ó, só pra vocês terem ideia do quanto esses adesivos valorizam a skin. Essa USP Guardian com esses adesivos vale pelo menos 10 mil reais. Mas uma USP Guardian Factory Stat Track comum vale 45 reais. Os adesivos aqui fizeram uma USP de 45 reais e para 10 mil. É isso, tá ligado? E também tem um adesivo ali da Fnatic, que também é um adesivo holográfico, e aí que eu preciso da ajuda de vocês. Quando eu peguei essa USP aqui, ela tinha os dois Titans, ela tinha um adesivo da HAL ali na ponta, e eu colei esse Chrome Foil, né, aqui no meio para equilibrar, para ela ficar completa. Agora, tem essa daqui, com dois iBuy Powers, também veio com um adesivo, só que esse adesivo que veio também é de Katowice 2014. Então, eu não
sei se seria bacana colar um adesivo que, por mais que seja raro e caro, não seja um holográfico de Katowice 2014. Então não sei se seria interessante colar um Chrome Foil, um HAL aqui. Poderia colar? Poderia, mas eu não sei até que ponto é interessante. Será que é mais legal deixar essa USP full Katowice 2014 holográfico? Eu posso ir atrás de um Fnatic holográfico para colar aqui. Eu vou gastar uma grana, mano. Eu vou gastar, se pá, aí uns $800. Mas eu posso. Seria talvez legal deixar ela tipo 50% laranja, 50% vermelha. Sei lá, mano. Seria uma USP Guardian Fire, sei lá o que, mano. Cola um outro adesivo, mesmo que não seja Katowice 2014, ou tento deixar ela 100% Katowice 2014 holográfico, né? Cola um outro adesivo holográfico. Se for pra colar um outro adesivo holográfico, tem que ser outro Fnatic ou algum que seja mais barato. Porque, de verdade, eu não vou gastar tipo 2, 3 mil dólares no adesivo pra colar na USP e perder grande parte do valor. Não faz sentido. Mas se vocês quiserem que eu cole um Chrome Foil ou algum bagulho assim, mano, digam nos comentários que eu posso estar trazendo também. Enfim, galera, como que tá o meu inventário Katowice? Eu tenho aqui a minha duplinha Fire and Iced Asimovs, no caso, uma Asimov com a Power e uma Asimov com Titan. Tem a minha Gangner com 4 adesivos Titan não holográficos, uma skin de mais ou menos 50 mil reais. Bem como tenho também aqui a minha AWP The Prince com 4 Powers não holográficos, uma skin aí de mais de 25 mil. Tem essa Black Scope com 4 adesivos da Clan Mystic. Isso aqui foi obra minha. Eu colei cada um desses adesivos e não me arrependo, ficou fenomenal. Minha Desert Eagle com Power não holográfico. Minha M41S com Flood 0.0002 e com 4 Ivar Powers não holográficos, fenomenal também. Eu também tenho aquela Jaguar com adesivo não holográfico colado na cabeça do Jaguar, que, mano, eu quero muito sortear pra vocês. Eu quero muito sortear aquela Jaguar pra vocês, porque eu acho que vocês gostariam. Eu acho que até agora ninguém fez um sorteio desse nível aqui no Brasil. Então, mano, eu quero ser o primeiro. Eu quero agradecer vocês pelo feedback que vocês estão dando aqui no canal. Vamos fazer o seguinte, mano, esse vídeo bateu 20 mil likes, independente de quando bata. Bateu 20 mil likes, eu faço o sorteio da Jaguar. Fechou? Eu acho que é uma ótima. Então deixa o like aí, o like é muito importante. Manda print pra mim lá no Instagram mostrando que deu like, porque assim que bater 20 mil likes vai sair esse sorteio. Enfim, voltando a falar sobre adesivos Katowice, hoje no mundo existem 98 Powers holográficos. Cada adesivo desse, como eu já disse, é mais de 60 mil reais, quem tem dificilmente vende. Então quem quer investir, quem quer lucrar com skins, é complicado começar investindo nos adesivos de Katowice 2014, eu sei, são caros. Mesmo esses adesivos sendo caros, Katowice 2014 holográfico hoje é o melhor investimento no CSGO. Pra quem não tem tanta grana assim, o que eu aconselho? Adesivos de Katowice 2014 não holográficos. Vamos ver. O Power holográfico no mundo hoje existem 98. O não holográfico existe 138. O não holográfico, ele é mais colado em skins do que o holográfico. Então acredito eu que até o final do ano, talvez, existam menos não holográficos do que holográficos, tá ligado? E aí, rapaziada, pelo holográfico se tornar com o tempo incomerciável, impossível de conseguir, o não holográfico vai começar a valorizar. Ele já tá valorizando demais. Tipo, do ano passado pra cá, ele subiu quase $1,000. E, mano, acredito eu que a partir de agora, de ano em ano, ele estará praticamente sempre dobrando o valor. Então, mano, Katowice 2014 não holográfico é um ótimo investimento. Bem como os adesivos de Katowice 2015. E aí talvez seja a melhor call pra vocês, porque os adesivos de Katowice 2015, depois que os Katowice 2014 não holográficos começarem a ter uma raridade parecida ou igual ao dos holográficos de Katowice 2014, igual é complicado, mas assim, quando eles ficarem muito caros também, serão os de Katowice 2015 que serão os mais valorizados, porque eles também são bem cleans. Não tem um fundo muito exuberante que acaba se destacando mais do que a logo da equipe. Alguns adesivos são extremamente holográficos, como o da Navi, como o Vox Eminor, que, pô, já tá quase $500. Então assim, adesivo de Katowice 2015, holográfico, não foil, holográfico, que são inclusive menos raros do que os foils, enfim, são extremamente ótimos investimentos. Vox Eminor, anota o que eu tô falando, adesivo Vox Eminor de Katowice 2015, hoje é $400 e poucos, o ano que vem já vai estar no mínimo 1.200. Esse adesivo tem muito futuro, cara, sério, eu tô pensando em, mano, pegar todos que eu puder, porque eles vão valorizar demais. Bem, como? E se você não tem condições de comprar um adesivo desse, mano, skins com esses adesivos são mais baratas e irão valorizar também. A calda do cachorro é boa, né, mano? A calda do cachorro não falha. Enfim, o que vocês acharam aí da minha USPzinha? A opinião de cada um é muito importante. Então, mano, eu quero saber aí o que vocês acharam dessa nova aquisição. Eu quero saber de vocês também se vocês acham que eu devo colar mais um adesivo e qual. Ou não, ou deixa ela assim mesmo. Não sei. Acho que o Lugin tem interesse nessa skin. O Lugin tá colecionando aí um monte de skin Kai by Power. Pô, Lugin, vem
vem atrás de mim, mano. Vamos negociar essa USP. Eu sei que você gosta de skins assim. Eu gosto de faca rara. Vamos fazer negócio. Enfim, rapaziada, lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Um às 14, outro às 9 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, irmão. Então se inscreva, por favor, ative o sininho. Passe aqui todos os dias, nesses dois horários, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, rapaz. Muito obrigado pra quem chegou até o final. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! Would you follow?